Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, vlog de hoje, tô aqui, né, na minha casa e tal. E, gente, hoje eu tô afim de fazer um vídeo diferente, tá? Eu vou explicar pra vocês como que é esse vídeo, tá? Como que eu quero fazer esse vídeo, até porque se vocês curtirem bastante, eu posso fazer todo mês isso, tá? Todo último dia do mês eu posso pegar no vídeo das 8 horas e analisar o canal com vocês, tá? Eu posso pegar e posso mostrar pra vocês, sei lá, tipo, quais vídeos deram certo, quais vídeos a galera gostou bastante, quantas visualizações pegou, quantos vídeos bateu mais de 1 milhão. Então, eu posso fazer isso, tá? Porque eu acho que é legal, porque, cara, como eu posto, tipo, 120 vídeos por mês, que são 4 por dia, às vezes a gente se perde, até eu me perco, tipo, eu não sei qual vídeo que pegou 1 milhão, eu não sei qual vídeo que bombou, eu não sei quantos vídeos bombaram no mês, eu só pego o número de visualizações no final do mês, né? Então, basicamente, é isso que eu quero fazer, tá? Hoje eu vou mostrar pra vocês um pouco mais a fundo do canal, e eu espero que vocês curtam, tá? Se vocês curtirem, não se esqueçam de deixar o like, deixa 100 mil likes, deixa aí o joinha mesmo, pra eu saber, né, que vocês estão curtindo e que vocês querem mais, porque daí eu posso fazer no mês de maio, eu posso fazer no mês de junho, julho, agosto, setembro, por aí vai, tá bom? Então, é isso. Outra coisa, lembra de se inscrever no canal pra gente chegar a 24 milhões, vamos que vamos, divulga aí pra todo mundo, e é nóis, tá bom? Lembra aí de divulgar. Lembra também aí do meu canal de futebol, que é o... Mano, eu abri ele esses dias e já estamos quase 50 mil inscritos. Então, por favor, galera, vamos que vamos. Se você curte futebol, tá aqui na descrição, tá bom? Então, vamos lá. Vamos dar uma olhadinha aí. O que que o pessoal tá fazendo aqui na casa. Ó. O Joãozão tá ali na sala com a minha mãe. O que que vocês estão fazendo aí? Eu tô vendo meu WhatsApp, que faz horas que eu não vejo. Ah, é? E você, João? Os contatos. Você tá o quê? Os contatos. É? Não, a gente tava pedindo lanchinho, tá com fome. Pediram frango pra mim, galera. Porque, nossa, eu tô morrendo de fome. Tô com muita fome. Que isso? Não posso passar o veneno. Peraí. Que isso, gente? O que que tá acontecendo? Eu tenho cócegas no joelho. Vai, você tem cócegas no joelho? Você tem cócegas no joelho? Quem tem cócegas no joelho? Tá, enfim, eu tava falando pra galera que eu vou mostrar pra eles, tipo, quais vídeos foram bem no canal esse mês. Porque como eu posto, tipo, 120 vídeos, às vezes eu não consigo ver Nossa. Quais foram e tal, né? Então eu vou lá ver agora. Então vem também que aí a gente descobre tudo junto. Inclusive, galera, esse mês foi um mês muito importante, porque o mês de fevereiro e o mês de março não estavam, tipo, muito bons, porque o YouTube tava um pouco ruim e tal, então não foi muito bom, mas esse mês de abril aí, tipo, recuperou completamente, e esse mês a gente vai fazer 160 milhões de views, é muita coisa, tipo assim, dá pra contar nos dedos aí, quem faz, né, isso de views no Brasil. E outra coisa é que o canal também cresceu quase, tipo, 500 mil inscritos esse mês, então... Essa banha tem que servir pra alguma coisa. E enfim, gente, esse mês foi muito bom. Fora, tipo, o canal do Gabo também, que bombou. Gente, o canal do Gabo é tudo de bom. É assim, o meu carinho, gente. Nossa, é o meu também. Ver. É o meu também. Eu já falei pra galera indicar. Ó, chegou. Uau. Amém, Deus. Nossa, assim, eu tô morrendo de fome. A mamãe deixou você na mão, né, filho? O quê? Foi no aniversário. É, foi no aniversário e deixou eu... Deixei ele sem nada, coitadinho. É, mas era só eu fazer também. Eu tava com você preguiça. Você podia ter pedido, né, filho? Ah, então, tava com preguiça. Mas, enfim, gente. Enquanto o João Vitor pega lá... Você vai lá pegar, João? Sei que vai. Ah, né, pô? Já é. Me dá um cartão. Ah, é, boa. Enfim, gente, o canal do Gabo esse mês foi muito bem. Tô muito feliz. E como eu falei pra vocês, se vocês tiverem irmão mais novo aí, priminho, ó... Recomendo demais, tá bom? Mas enfim, vamos dar uma olhada como foi aqui o canal em si, né? Vamos ver aqui, ó, como que foi nesse mês de abril, quais vídeos foram os melhores vídeos, tá? Ó, de cara aqui a gente consegue já ver quais foram os melhores vídeos e quantas views eles fizeram, tá? Então, ó, vamos pegar aqui. Ó, esses daqui foram os vídeos que foram melhor, tá? Do mês. Esse dia é bom.
Então tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 vídeos com mais de 1 milhão de visualizações esse mês. Foi muito bem, graças tipo, 26 vídeos praticamente. Glória a Deus, filho. 27 vídeos, na verdade, porque um que a gente postou antes de ontem já tá com 1 milhão, então não contou aqui, mas quase 30 vídeos, cara, é muita coisa, bastante coisa mesmo. Esse mês a gente foi no parque aquático, né, que foi divertido, foi legal, a galera legal, curtiu bastante, né? Mas vamos ver qual que foi o vídeo que a galera mais gostou e mais assistiu esse mês, ó, é este daqui, ó, esse daqui, que é o Falei que tenho uma filha para minha namorada. Nossa. Tem 3 milhões de views praticamente. Galera curtiu demais. Em segundo tem esse daqui que eu fiz o colchão. Aquele que você fez comigo também? É, eu fiz o colchão. O primeiro colchão que eu fiz foi com as meninas. Ah. Que tem 2 milhões e 300 que a galera curtiu. O parque aquático, a galera gostou muito, que foi o Não Escolha. Ah, mas é bacana. É, então, Não Escolha o Tobogã Errado. Deu 2 milhões. É, aí tem assim, ó, esse aqui é trash, esse aqui é trollagem. Duas trollagens. Então deu pra perceber que a galera gosta de trollagem, né? Mas, ó, tem duas trollagens e depois dois vídeos do meio-dia que a galera gostou. Aí depois vem aqui pra Puxei a Toalha da Minha Amiga na Piscina. 1 milhão e 800. Tem o... Esse vídeo aqui é legal, ó, porque ele foi gravado ele foi gravado em março. É. Só que só esse mês, o do sapo pegou 1 milhão e 500 mil views. Então, tipo assim, galera amou. É, a galera curtiu. Deixa eu ver o que mais que a gente teve aqui. Os irmãos Bert. A galera gostou bastante, ó. Que é esse vídeo aqui. Ó, tem 1 milhão e 400 mil views, né? Que foi a série com os irmãos Bert. Tem aqui também Quem Achar o Objeto Mais Leve da Casa Ganha, que teve 1 milhão e 200. Os irmãos Bert Deram em Cima das Minhas Amigas tem 1 milhão e 200. A galera gostou bastante da participação dos irmãos Bert, foi bem legal. Eles são bacanas. Eles são gente boa, são gente boa. Inclusive, né, algumas pessoas aí gostaram mais do que outras, como por exemplo a Letícia. A Letícia gostou bastante da participação deles. Você sabe por quê? Não. Você não sabe por quê? Então é que você tá rindo. Porque... Porque eu imagino que ela paquerou algum deles. Ah, ok, exatamente. Ela deu um selinho no mais novo, que é o Lucas Bert. Ah, é? É, e eles estão de conversinha. Letícia, exatamente. Bom, enfim, gente, então, como vocês puderam ver aqui, tivemos 26 vídeos com mais de 1 milhão de visualizações. Isso é bastante. Bastante coisa. E, então, cara... Hoje minha amiga disse que viu aquele que... Aquele vídeo safado que você falou pra mim também. Oh. Que tava, tinha uma menina, uma filhinha. Ah, é. Esse ela vídeo falou, também a galera gostou, é. Ela falou... Não, eu falei, não é possível. Ah. Ela ficou... Ela falou assim, eu fiquei... Ela disse que rachava o bico de rir, porque ela falava assim... Você queria bater no teu filho, mas ao mesmo tempo você queria ficar com criança, né? Eu falei, mas eu fiquei dividida mesmo, porque... Foi legal. Aquela nenenzinha chorando, judiação. Foi legal aquele vídeo. Outro vídeo que a galera gostou foi... Ela foi me trollar, mas algo deu errado, que foi aquela que a... Que a Letícia e a Ana tinham... Elas tinham feito uma pegadinha comigo. Você, só que eu tinha combinado com a Ana. E aí a gente pegou a Letícia, entendeu? E a Letícia ficou, tipo... Sem saber o que fazer, né? Essa daí a galera gostou também. Enfim, gente, teve vários vídeos esse mês que a galera curtiu. E por isso o resultado do mês foi bom, né? Foi, tipo, muito legal. Porque somando tudo isso, obviamente, mais os outros... Esses vídeos que eu mostrei aqui são só os que pegaram 1 milhão de views, né? Nossa, como eu falei, tem mais... Ó, tirando 30 vídeos, 120, tem mais 90 vídeos. Nossa. Que não pegaram, né, 1 milhão, mas tipo, pegaram 600, 800, 900, 700, né, algumas menos, outras mais. Então, enfim, foi um mês muito positivo. Muito positiva, além disso aí, né, como eu falei, tem as outras coisas. O canal do Gabo foi muito bom esse mês, o projeto do canal de futebol eu lancei esse mês também, já tá com quase 50 mil inscritos, que vai sair o primeiro vídeo em maio agora, tá, esse mês agora já vai sair, e é isso, cara. Aí, tipo assim, muita gente fica, tem na internet muita gente tentando adivinhar, né, quanto que youtuber ganha, quanto que fulano ganha, quanto que dá, cara, isso é muito variável. Muito variável. Tipo, tem vídeo que tem milhões de visualizações e não deu nada. Tipo, não dá nada.
de dinheiro, porque, sei lá, foi usado, né, coisas de terceiros, ou o próprio YouTube tira a monetização, como pode ter um vídeo que deu, tipo, 300 mil visualizações, mas dá uma receita legal. É muito variado, não tem como, tipo, oh, assim, essas coisas. Olha só, nossa senhora. Oh. Gostoso. Nossa, me deu vontade de comer, hein? Enfim, gente, é muito variado. Não tem como adivinhar. Não tem como o pessoal fica tentando... Nossa, nossa, chegou mais coisa, gente. O que tá acontecendo? O João pediu um pratão pra ele, um pé. Ah, e você tá comendo o meu? Esse pediu... negócio que eu pedi é meu e ele pediu o dele, ele tá comendo o meu também. Então, mano, pediu um baita de um PF. Incrível. Bom, enfim, tá? Então, se vocês curtirem a ideia, eu posso trazer, tá? Todo último dia do mês eu posso pegar e reunir com vocês e, tipo... Ah, esse mês deu mais de 30 vídeos com 1 milhão. Esse mês deu menos. Esse mês a gente ganhou mais inscrito, ganhou menos inscrito. Eles dão também ideia pra você, né? Dão. Uhum. Galera comenta bastante, dá ideia. Isso é muito massa. Então, nesses vídeos das 8 horas, a gente pode fazer mais isso. Então, galera, é isso, tá? Como eu falei, foi um mês muito legal, muito bom. E eu espero que maio seja melhor ainda, tá? Então, cara, já vamos desde já tentar aí, ó, divulgar o canal, mandar pros amigos. Mandar pras amigas, mandar pra geral, pra gente poder crescer cada vez mais, tá bom? Tamo junto demais, obrigado aí pela força de vocês, é nóis. E lembrem que sai vídeo todos os dias, 12h30, 6h08 no canal. Tem os meus outros canais aqui na descrição, então fiquem ligados lá. E é isso, beijo pra vocês, valeu, falou e tchau!